Chegou a atualização no servidor chinês e nesse vídeo eu gostaria de mostrar para vocês a alteração que a Sasha teve. Teve duas alterações nas suas skills, para buff, tá? Então ela foi melhorada e eu já achava ela uma personagem bem boa. Ela também teve alterações no seu visual, pelo que eu ouvi dizer, agora eu nem lembro do visual antigo da deusa Sasha, mas tá aí o visual dela, tá? Parece que ela tem algum decote aqui, sei lá, aqui no ombro, acho que tem um negócio dourado aqui também. No em cima do peito, eu acho que foi isso que teve e não vamos entrar em detalhes nisso agora, né? Mas tá aí o visual, caso vocês conseguiram perceber alguma alteração. Então, ela teve duas alterações aqui nas suas skills. Teve aqui, essa aqui foi a que teve mais alterações. Ela agora é tipo a Athena, vai ter com o timer de 2 rodadas e o plano vai durar aí da rodada 1 até a rodada 3, beleza? Isso é interessante, que dá para você usar mais as mecânicas dela. E ela tem uma outra vantagem também, que eu não sei se era bug ou eu não reparei, mas tá falando que ela tava ativando uma estrela na hora que ativava o plano, e eu não lembro disso ativar não, tá? Agora ela, na hora que ativa o plano, vai colocar uma estrela em todo mundo. Isso é muito bom, porque ela tem aquela dificuldade de colocar estrelas, dá pro inimigo quebrar essa estratégia de aplicar estrelas nos seus aliados, né? Enquanto eles estão tomando porrada. E agora isso vai facilitar bastante, principalmente em lutas longas, beleza? Que vai ativar pelo menos aí 2 planos, né? E tal. Então essa aí foi a alteração. Referente aos buffs aqui, não teve nenhuma alteração. Apenas mesmo acrescentou uma estrela no ativo plano. E agora ela vai usar a cada 3 rodadas. Outra alteração que ela teve aqui também foi nessa, apenas acrescentou um buff a partir do level 3, que era a skill que eu até falei que talvez seria a mais skipável, porque ela realmente vale muito a pena level 5 e tal. Mas agora, a partir do level 3, quando você utilizar essa skill, ela vai ter uma recuperação de pontos de vida igual tá aqui. Level 3, 10%, no máximo 30% no level 5. Vou mostrar agora para vocês isso em ação, depois eu deixo uma replay para vocês verem ela funcionando aí em gameplay, beleza? Então bora lá. Ela tá assim, muito da hora, não tá bugada agora no Albafica, né? Que bom. Vamos testar aqui na aprovação só para vocês verem aqui. Eu vou colocar aqui para atacar a Saori. Então reparem só, eu vou ativar o plano e todos estarão com uma estrela. Tá vendo? Então, qualquer um inimigo seu, aliado seu, né, sofrer dano, praticamente já vai ativar as 2 estrelas. Isso aí é muito da hora, né? Eu vou colocar na Saori porque a animação dela é rápida, né? Aí, já colocou a 2ª estrela. Parece um limite de, no máximo, 2 estrelas que você pode carregar por rodada, tá? Mais uma que ela coloca ao ativar o plano, beleza? Então, fechou. Aqui eu vou usar para o Sukiô falecer. Reparem que ela vai recuperar pontos de vida. Então, vai sair aí uns numerais verdes. Então, fica atento. Viu? Recuperou 27 mil ali bem rápido, né? Porque aqui é rápido. Então, beleza. Vamos continuar aqui. Então, ok. Vamos esperar essa aqui, porque a gente vai ver um teste cabuloso aí na rodada 4 ou na rodada 5. Ó, aqui era para eu ativar o plano novamente. Porém, né, não vou ativar, a Saori vai acompanhar o ataque, olha só. Beleza, porque ela já tá com o limite ali. Então vamos finalizar esse carinha. E agora, como vocês puderam ver, na rodada 4, que é quando a Athena, né, normalmente ela consegue ativar o próximo plano, a Sasha vai acompanhar o mesmo tempo da Athena. Então ele deu o contra-ataque ali, ó. Que bosta. Cadê as cruzes do Yoga? Acabou, né? Não era pra ter feito isso. Então aqui, acabou. Eu vou ativar aqui, então, um plano. Vou colocar mais uma estrela em todo mundo. Aqui o Sukiô vai falecer depois dessa... aqui, né? Porque eu coloquei a falsa morte nele. Não faleceu. Não me pergunte por quê. Né? Não sei se tá bugado de alguma forma aqui. Então agora todo mundo já tá com no mínimo 2. Então na rodada 5, a Sasha ela vai poder machucar. Vamos ver aqui, ó. Né?
Se tiver bastante personagens vivos aí na rodada 5, cara, a Sasha vai dar uma machucada, caso ela não seja controlada, né, e não perca aí ativações de plano. Eu vou mostrar agora um pouquinho da gameplay dela aqui, enfrentando o Lucas, ó, enfrentei um BR na China. Aproveita esse momento para deixar aquela moral com seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar. Comenta aí também se você já estava hypado com a Sasha. Como que ficou o hype ainda maior? E se você não estava hypado com a Sasha, isso foi um motivo para você hypar ela ou não? Comenta aí, eu gostaria de saber, principalmente de quem não está hypado com a Sasha, beleza? Então vamos aqui, enfrentando o Lucas. Enfrentei o time do Tapinha, né, que eu costumo desistir, mas eu fui na coragem aqui mesmo, porque minha Saori tava uma boa speed, eu estou aqui com o Albafka, meu combinho do Yoga Dourado, eu testei, tava bugado o veneno do Albafka, né, no vídeo da semana passada da Sasha. Ele já tá usando a estratégia anti-Sasha, que é atacar a Sasha, tá? Então você tem que preparar alguma armadilha pro inimigo, um Shiryu Divino, pro ficar dando contra-ataque, um Yoga Dourado pra não atacar ela, a própria invisibilidade também na Sasha, tá? Embora o Ajax tá aí também, né? O cara aqui deu uma misplay, ele tentou, na verdade, finalizar a Sasha, e aconteceu que o Shiryu dele não ativou o escudo. Isso aqui foi a condição de derrota do Lucas aqui nessa gameplay, beleza? Então aqui, ó, o Albafka já tá dando os contra-ataques dele. Na rodada 1, todo mundo com 5 veneno. Rodada 1, galera. Rodada 1, com esse combo, todo mundo com 5 veneno. Ainda vai ter duplo turno, né? Ah, eu não sei se vocês repararam, mas vai ter um momento, ou acho que já teve, que aqui, ó, a Sasha vai dar um contra-ataque e ainda o Albafka dá assistência no contra-ataque dela. Ou seja, todo mundo que tiver 2 estrelas, se a Sasha der contra-ataque, vai dar assistência, velho. Isso eu achei muito roubado da Sasha também. Então vamos lá, dei a vitória abençoada aqui pra minha Sasha. Ó, vai atacar, deixa eu ver aqui. Ah, que tá atacando o espírito, né? O espírito não vai rolar, não. Talvez vai ser na rodada 3. Então, continuei ali no Yoga Dourado. Só que aqui o cara, o Lucas também tá dando misplay, né? Você tem que atacar em quem o Yoga colocou a cruz. É obrigado a tirar aquelas cruzes. Tem que atacar quem tá com a cruz até todas as cruzes vazarem, né? Então aqui eu eliminei o Shiryu dele, que o Yoga Dourado congelou o Shiryu, né? Se eu não me engano. É porque o único que congela é o Yoga Dourado, né? Quem mais seria? Então beleza. Tá continuando. Lembrando que o dano ainda tá devolvendo. Olha lá, a Sasha eliminou o Shiryu passivamente com a reflexão de dano, tá? Cara, a Sasha é muito da hora, velho. Parece que ela não faz nada, assim, porque ela parece que só ativa plano, não. Ela faz muita coisa, velho. Ela é muito mais efetiva contra comps que não tem cura, né? Ó, o sangramento fez ali, ó. Ataquei, ó. Deixa eu ver se vai ser agora que ele vai usar o ataque. Tem que esperar, né, ele resolver a vida. Beleza, ele tá querendo eliminar a Sasha, mas desistiu. Eu acho que foi na rodada 1, não tenho certeza agora. Então foi aí, eliminei. Coloquei ali no Sukiyo. O Sukiyo já tá com 2 marcas, então deu assistência ali o Sukiyo, né, pra causar mais dano. E ainda, nem tá na vez do Sukiyo, o Sukiyo ainda vai jogar, tá, galera? Aqui é a assistência da Sasha. Ou não, não, mentira, que ela era meu Sukiyo mesmo. Aí ele congelou, o Yoga Dourado congelou ele. Finalizou. Aqui, ó, deixa eu ver. Não, ela não deu contra-ataque aqui, não. Que não foi selecionado, né? E aí é isso, isso aí é um pouquinho da Sasha, cara. É só pra aumentar o hype mesmo. A Sasha, ela tá muito AP, né? E agora, não sei se vai ser, a galera vai ficar motivada a gastar muitos livros azuis nessa skill. Realmente, não sei. A minha Sasha, eu acho que aqui eu vou deixar treinamento mesmo, level 3. E a Saori e o Hypnos que se vira pra curar ela. Não vou depender dessa skill pra ter a cura até mesmo. E talvez você só use essa skill uma vez na luta. Bem raro que você vá usar essa skill 2 vezes na luta, né? É mais, sei lá,
rodada 5, rodada 6 você vai usar pela segunda vez. É bem complicado mesmo. Então, galera, esse foi o vídeo da Sasha, as alterações dela, tanto visuais quanto nas suas skills. Comenta aí como que tá o seu hype, o que que você gostaria de ver de combos dela. E nos vemos no próximo vídeo. Valeu e fui!